Eu conheço muita gente que é igual ao camaleão. Com a cabeça diz que sim, com o rabinho diz que não. Segura, meu bem, segura, segura o camaleão. Segura, meu bem, segura, segura o camaleão. Bom dia, sol! Bom dia, flores! Bom dia, todas as cores! Meu amigo camaleão acordou de bom humor. E enquanto lavava o rosto numa folha cheia de orvalho, começou a crescer uma vontade dentro dele. Já sei, já sei! Hoje eu vou ficar cor-de-rosa, minha cor preferida. E vou sair pelo sol contente da minha vida. Meu amigo camaleão estava feliz porque tinha chegado a primavera. E o sol finalmente, depois de um inverno longo e frio, brilhava alegre no céu. Eu hoje estou de bem com a vida. Vou ser bonzinho com todo mundo. Vou sair cantando por aí. Ai de ti, ó meu amor, sempre as notas da canção. Logo que saiu de casa, o camaleão encontrou o professor Pernilongo, que tocava violino na orquestra do Teatro Florestal. Bom dia, professor! Como vai o senhor? Que música bonita! É essa a música que a orquestra vai apresentar na abertura da temporada da primavera? Exatamente, camaleão! Mas o que é isso, meu irmão? Por que é que mudou de cor? Essa cor não lhe vai bem. Olhe para o azul do céu. Por que não usa azul também? E o camaleão, amável como ele era, resolveu ficar azul como o céu de primavera. E lá se foi bem contente quando viu numa clareira um bem-te-vi que cantava num galho de laranjeira. Bem-te-vi, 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 como verão. Voa livre por entre os jasmins e pousa no meu coração. Bom dia, meu caro bem-te-vi. Seu canto está diferente. Eu acho que é a primavera que está mexendo com a gente. Meu amigo camaleão, muito bom dia a você. Meu canto é o mesmo de sempre. Canto assim a toda hora. O que mudou foi a sua cor. O amigo está azul agora? Que pena. A cor mais bonita é a cor alaranjada. Cor de laranja dourada. Cor de laranja? Alaranjado? É... Não custa tentar. Eu vou ficar lindo, alourado, cor de laranja, dourado. Nosso amigo, bem depressa, resolveu mudar de cor. E, cantando alegremente, lá se foi ainda contente. Segura, meu bem, segura. Segura o camaleão. Segura, meu bem, segura. Segura o camaleão. Na pracinha da floresta, saindo da capelinha, vinha o senhor Louva-a-Deus mais a família inteirinha. Ele é um senhor muito sério que não gosta de gracinha. Bom dia, camaleão. Bom dia, bom dia. Bom dia, camaleão. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia! Camaleão. Bom dia, bom dia! Bom dia, camaleão!
Bom dia, bom dia! Bom dia, luzes! Quanta gente! Que cor mais escandalosa! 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 Parece até carnaval! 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 Você devia era arranjar uma cor mais natural! Mais natural! Veja o verde da folhagem! Veja o verde da campina! Você devia fazer o que a natureza ensina. Verde? Da campina? É. É melhor eu mudar pra verde, como a natureza ensina. Que o nosso amigo resolveu mudar de cor. Ficou logo bem verdinho e foi embora pelo caminho. Bastava que alguém falasse, mudava de opinião. Ficava roxo, amarelo, ficava cor de pavão. Ficava de toda cor. Não sabia dizer não. Por isso, naquele dia, cada vez que se encontrava com algum de seus amigos e que o amigo estranhava a cor com que ele estava, adivinha o que fazia o nosso camaleão? Pois ele logo mudava para outro tom. Fique azul! É mais bonito! Azul é mais bonito! Fique alaranjado! Fique verde! Fique encarnado! Alaranjado, verde, encarnado. Fique preto. Preto. Fique branco. Branco. Preto, branco. Que nada. Fique amarelo. Amarelo é tão belo. Amarelo, belo. Amarelo não, camaleão. Fique da cor do pavão. Cor do pavão? E o nosso amigo foi mudando, passando de cor em cor. Mudou de rosa para azul, de azul para alaranjado, de alaranjado para verde, de verde para encarnado. Mudou de preto para branco, de branco ficou roxinho, de roxo para amarelo e até para a cor de vinho. Até que... Chega! Já estou cansado de tantas e tantas mudanças. É melhor voltar para casa e parar com esta andança. Quando o sol começou a se pôr no horizonte, Camaleão resolveu voltar para casa. Estava cansado do longo passeio e mais cansado ainda de tanto mudar de cor. Entrou na sua casinha, deitou para descansar e lá ficou a pensar. Por mais que a gente se esforce, não pode agradar a todos. Alguns gostam de farofa, outros preferem farelo. Uns querem comer maçã, outros preferem marmelo. Tem quem goste de sapato, tem quem goste de chinelo. E se não fossem os gostos, que seria do amarelo? Por isso, no outro dia, nosso amigo Camaleão acordou de muito bom humor. E, enquanto lavava o rosto numa folha cheia de orvalho, aquela velha vontade começou a crescer dentro dele. Já sei! Hoje eu vou ficar cor de rosa, que é minha cor preferida. E vou sair pelo sol contente da minha vida. Logo que saiu, Camaleão encontrou o sapo Cururu, que é o cantador de sucesso da Rádio Jovem Floresta. Bom dia, meu caro sapo. Que dia mais lindo, não é? Muito bom dia, amigo Camaleão. Mas que cor mais engraçada, antiga, tão desbotada. Por que é que você não usa uma cor mais avançada? O camaleão se encheu de coragem, sorriu e falou para o seu amigo. Eu uso as cores que eu gosto e assim faço muito bem. Eu gosto de bons conselhos, mas faço o que me convém. Quem não agrada a si mesmo, não pode agradar ninguém. Segura, meu bem, segura. Segura o camaleão. Segura, meu bem, segura.
segura o camaleão. E assim aconteceu o que acabei de contar. Se gostaram, muito bem. Se não gostaram, azar. Eu conheço muita gente que é igual ao camaleão. Com a cabeça diz que sim, com o rabinho diz que não. Segura, meu bem, segura, segura o camaleão. Segura, meu bem, segura, segura o camaleão. Segura, meu bem, segura, segura o camaleão.